uma mobilização pelo Open RAN, mas muitos falam que o Open RAN não pegou. O Open RAN pegou ou não pegou? O Open RAN ele tem que pegar. Infelizmente, o momento do Brasil ele começou um pouco atrasado e as operadoras estão analisando como monetizar a rede 5G. E agora eles entenderam que existem redes privativas, que existem atendimentos de verticais que vão puxar o Open RAN. Então, o Open RAN é uma tendência e o TCO tem que se provar para elas adotarem. Mas é uma tendência se pegarem num médio espaço de tempo. Mas muitos falam que não há... E como é que fica o sistema legado? Porque o Open RAN é uma mudança, é uma disruptura na arquitetura de rede. Como é que fica o sistema legado? Quando a gente mudou de redes TDM para NGN e NGIN, existia uma rede legada que está aí até hoje, está funcionando e está se pagando. Vai ser a mesma coisa. Não existe eu falar, eu não vou desligar a chave de uma coisa e ligar a chave de outra. Eu vou conviver durante muito tempo com as duas. E o Brasil é um tamanho de país... O tamanho de país continental. Então, aqui nós podemos de tudo um pouco que aceita. E mesmo até mudar redes legadas para áreas que até então não eram atendidas. Ou então trazer o novo para áreas que não são cobertas. Eu posso conviver de uma maneira que eu tenha o legado e eu tenha o novo convivendo durante muito tempo. Um melhor exemplo disso são as redes TDM e as redes NGN. Se você parar para pensar, mais de 50% da rede de comutação ainda em grandes cidades ainda é uma rede legada. É uma rede TDM, não é uma rede nova. E estão convivendo bem até hoje. O RAN, que aí vai ser um RAN virtualizado, ou um Open RAN, ou um RAN totalmente desagregado, eles podem viver juntos em áreas diferentes num país do tamanho continental como o Brasil. Qual a estratégia da Intel para o mercado de telecomunicações? A Intel sempre quer entrar no mercado de telecomunicações. Qual é a estratégia dela para ser player nesse segmento? A Intel, ela está nesse mercado. Então, se você olhar, a Intel vai trabalhar os mercados de telecomunicações da mesma forma que a gente trabalha nos mercados de PCs, nos mercados de servidores. Nós vamos ter sempre um fornecedor fornecendo os equipamentos com o Intel Inside. Então, nós temos duas verticais de ataque. Uma vertical é o hardware, efetivamente. Se você olhar, inclusive, rodando aqui na feira, você já vai ver que tem os fornecedores, os Telecom Equipment Manufacturers, já com Intel Inside, e a Intel também tem as livrarias de software, que é onde você vai desenvolver o software deste produtor de equipamento, adotando e tirando a melhor característica daquele socket. Então, assim, isso é uma realidade. Se você olhar, quando começou a virtualização NFV, a Intel lançou uma livraria chamada DPDK, que foi exatamente para tirar o máximo potencial do nosso hardware para aquele software. E eles adotaram essa livraria para desenvolver o software deles. No RAN, a nossa ideia é exatamente a mesma. É tirar o maior proveito do nosso hardware no hardware que eles vão fornecer para as operadoras e os outros. Quando a gente fala desse mercado de 5G, de Open RAN, vocês criaram um laboratório, vocês anunciaram um Open Lab aqui. O que vai fazer esse Open Lab? Hoje esse Open Lab não é um consórcio, a gente não gosta da palavra de consórcio, é uma colaboração que hoje estão 14 empresas, com base com várias rádio. Hoje de manhã, não sei se você chegou a ver, mas estava com a gente a Dell e a IBM fazendo, porque essa ideia surgiu nós três. E aí hoje nós temos 14 empresas, que tem empresa de rádio, empresa de transporte, empresa de Open RAN, empresa de software, que vai tentar fomentar para acelerar o uso dessas redes abertas e qualquer tipo de desagregada. E se chegar para mim, e se eu quiser colocar mais um player, é possível? É, porque o nosso objetivo é exatamente fomentar o mercado e acelerar a adoção do RAN como um todo, seja ele virtual, seja ele open, seja ele desagregado. Essa é a nossa meta, então não existe uma obrigatoriedade, tem que fazer com tal empresa. Ali a gente vai proporcionar um espaço que eu faça testes, provas e acelere o Open RAN para mostrar que o TCO se fecha. E quando que nós vamos ter cases de RAN no Brasil? Essa pergunta eu posso falar do laboratório. O laboratório, a nossa meta é colocar uma escola pública, que eu não posso mencionar o nome, mas é da região de Sorocaba, funcionando até o final do ano.